O presidente Jair Bolsonaro prorrogou a redução de tributos sobre medicamentos e produtos utilizados no combate à COVID-19. O decreto mantém a redução do IPI, o imposto sobre produtos industrializados, do PIS/PASEP e da COFINS. Entre os produtos beneficiados estão máscara de uso hospitalar, álcool em gel, óculos e viseiras de segurança e também aparelhos de terapia respiratória.